Vim chung bai an siu Rorin chung go Vim zini Lock sao Lock sao Ricky Brawley Bail bail clean my hope Then we lie Lembrando que Cliff Brawley fui hackeado nas minhas redes sociais, mas só que graças a Deus vou começar tudo do zero. Cliff Brawley oficial, né? Cliff Brawley ponto oficial, se você quiser me seguir, por favor, siga o Brawley. E a melhor coisa do mundo é o cantor ser humilde, isso que eu sou. Não enriquei não, e sou rico de saúde, graças a Deus, que é a melhor coisa do cantor. E um abraço para todos e quero que vocês me sigam. Por favor, Cliff Brawley, ponto oficial. Um abraço, galera. Canta o refrão mais uma vez pra galera pegar, vai. Canta o refrão mais uma vez, Cliff Brawley. Vai! Baby, I'm a great baby. Julie, I. Baby, you cry so. Don't you like. Oh, don't you like. Julie, I. É o cara! Quantas vezes pode travar, hein? Salve, salve, meus queridos e minhas queridas! Estamos com mais um Tebs BDA! Vocês pediram e ele está aqui! Mil Rose! Salve, família! Pô, cara! A galera pediu você bastante nos comentários, velho, de verdade! Muito, muito mesmo pela sua qualidade na rima, tá ligado, velho? Pela sua inteligência, velho. O que você acha, mano? Agradece essas pessoas aí, mano. Salve, família. Quem pediu, tá ligado? Aquele likeão no coração, tá ligado? Daquela forma. Pô, maior satisfação tá aqui, tá ligado? E analisar essas rimas aí, mano, pra mim vai ser satisfatório. Gratificante demais, mano. De verdade. Cê é louco, mano. Conta um pouco da sua vida pra nós, assim, irmão. Da onde você tira tanta ideia, mano? Tanto conhecimento, parça? Porque, tipo... As suas rimas, mano, elas possuem uma carga de conhecimento teórico, assim, mano. Só pessoas que estudam mesmo, sabe, da parada, tá ligado? Louco, mano. Da onde você tira essas ideias, mano? Mano, é porque eu sempre fui um cara curioso, tá ligado? A respeito de qualquer tecido, sempre tem uma malha, tá ligado? Qualquer camiseta, ou qualquer coisa de qualquer tipo, mano. Eu sempre fui curioso. Ah, preciso saber da onde vem, da onde vai. É, curiosidades, né, na verdade. E, tipo, eu era um aluno meio que esforçado. Sério, um aluno esforçado? Tal, canetava mesmo, prestava bastante atenção. Então teve acúmulos, antes de tentar ser MC, de soltar a liberdade de expressão. Então eu prestava muita atenção nas aulas, gravava, estudava e via. E como forma de poesia foi soltando isso daí e tá o que dá hoje aí, mano. E com quantos anos você começou a fazer rap, batalhar? Eu tenho 2 anos e meio de caminhada na Zima, tá ligado? 2 anos e meio. E tipo... Você tá com quantos anos hoje? Hoje eu tô com 23, mano. Eu comecei com 21, mano. 21. Legal, mano. Aí, ó, que massa, mano. Velho. E igual nós tava trocando ideia, parça. Você era atleta federado, né, mano? O cara joga bola pra caralho, tio. Vai, filho, só porque o cara usa óculos, você acha que o cara não joga bola, tio? Fica tirando aí, mano. Nós já tá convocando ele pro nosso time da aldeia aí, cuzão. Futsal. Vai, mano. E aí, Milhouse, conta pra nós um pouco dessa sua história aí também, mano. Pô, mano, eu, tipo... Esse negócio do atletismo federado aí, mano, graças a Deus eu consegui ter a benção, entre aspas, de jogar bem, daquela canetinha, aquela lambretinha, tá ligado? Daquela forma. E tipo, eu consegui pegar uma bolsa atleta na faculdade por 100%. Então eu fiz cursos de mecânica, tecnólogo em manutenção aeronáutica. Por isso, entre aspas, eu... De avião aquela, mesmo? De avião mesmo, daquela forma. Caralho, fazer mano. Tipo, pra trabalhar... Consertando avião? Certo, daquela forma, tá, né? Porra, da hora, hein, mano? Fazemos manutenção em avião voando, hein, família? Quiser chamar daquela forma, certo? Kant e LC versus Milhouse e Perim. Foi batalha de dupla da edição 107.
Você lembra desse dia aí? Lembro. Foi uma das primeiras, mano. Você é louco. Você apareceu em 2019 na aldeia. 2018, na verdade. Foi na Copa Paulista, né, de MCs? Foi, meu vulgo era Oclinhos ainda, mano. Seu vulgo era Oclinhos, né, mano? Pode crer, família. Aí, mudou, melhorou, né? Melhorou, daquela... Devia aloprar você pra caralho, né, mano? Aloprava, né? Agora eu virei como? Gangsta de óculos, daquela forma. Poucas. Eu vou começar te espancando sem rima van. Nem se tiver mil rounds vai rimar igual o Lan. Então já era, mano, porque eu já tô na minha. E dessa batalha você fica na lanterninha. Não é lanterninha, pois eu faço a sessão. É pique micelão e hoje é chute rabetão. Cê vai ver que esconde na quebrada o rabetão. Tem palco um monte. Só que eu rimo é pra cacete. Picota o seu corpo, hoje cê vai virar rabanete. Morou? Eu vou colocar logo em uma tigela. Mas cê tá ligado, eu não preciso de panela. Só que eu vou chegar no freestyle só pra somar. Eu viro até o Isonde, até o alado de ha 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 ha. Cê vai ver como que eu vou falar. Com pique de judeu eu lhe apresento o Torá. Demorou, só que eu tô na trilha. O Coringa tá com a maquiagem do Ponte das Maravilhas. Aí, desse jeito aí de mim você não vai ganhar. Pode falar, só que eu faço você se segura. O quarteto e o quarteto também forma hipotenusa. Cê vai ver como eu faço no bagulho do diante. Eu agora sou costela, vai virar todos meus ângulos. Demorou, mas seu freestyle aqui é trágico. E não fala de quarteto que meu freestyle é fantástico, morou? Não é depois? O quarteto que cê dropa é o doce. Pode falar que eu faço rap de mensagem. Eu dropei LSD pra ter figura de linguagem. Nossa! Ai! Caraca, nossa! Caralho, mano, você falou de Torá, mano, que era a parada judaica, né? É, Torá, judeus, tá ligado? Você falou de... Rabanete, que foi? Rabanete. Foi o Cante, mas que porra é essa que você tá do rabo aí, mano? Rabetão, do Lan, da música do Lan. Rabetão e do... Falei umas paradas de exata e cateto e... É, de potenusa, de matemática. Foi, mano. E no final você fechou com figura de linguagem, mano. Pra quem não sabe, LSD, né, parça? É aquele papelzinho. Mas eu não utilizo isso, é sentido figurado, viu, família? Olha, é sentido figurado, saca, mano? Foda, mano. Caralho, cachorro. Irado, velho. Ó, isso só foi a quinta posição, hein, mano. Vamos ver o que tem por vir aí. Milhouse versus HD. O HD é um MC que gosta de fazer gastação, né? Gastação. Tirou da zona de conforto, que eu não mando muita gastação não, né, mano? Mas aí, só agradecer esse mano aí que fez eu descobrir a minha outra... Personalidade. E quem está sangrando aqui é você. Cê pode crer que quem está intacto é o HD. Até porque, mano, você fica na bad. Fala do meu coco e sua testa parece a tela de um iPad. Pode falar, só que a rima improvisada. A tela é que é da iPad e você pede pancada. Sabe que eu falei bem estruturada. Aí, meu parceiro, chega a rima elaborada. É você que rima assim, agora cê tá de pista. Pede pancada é você porque sua puta masoquista. Você é idiota? Nerd, eu vou te tirar de chacota. Puta não é código, freestyle é um relato. Falar de GTA, seu código vai a jato. Sabe por que freestyle? Agora eu trago meu relato. Independente lava jato, na batalha lava os ratos. Ele rima aqui desse jeito, no rap é que vira meme. Acabou de engolir o locutor da FM. Tá? Do que o vagão da CPT. Nossa, eu rimo assim. O freestyle é natural. Pega FM frequência, vai ficar até sem sinal. Vou fazer minha rádio. Você rima desse jeito. A rima aqui é cativa. Acho que é do Oriente. Sua rima não é nativa. Cê entendeu? Essa aqui é a fita. Rima não é nativa. Dente pequeno e gigante é o tamanho da sua gengiva. Olha só que eu sou chinês. Essa aqui eu vou falar. Tô falando japonês. Lolo Coco Koshua. Caralho, mano. O cara tirou uma onda contigo, você. Eu tive que ir também pro debate, senão como? Ia ser amassado. Lolo Coco Koshua. Lolo Coco Koshua. O que quer dizer isso? Família, na maldade mesmo, foi um trocadilho imperceptível. Porque eu tava falando de coco, então eu coloquei Lolo Coco Koshua. Então, Kokoshua, na verdade, ou no Kokoshua, sei lá, eu nem sei se é obrigado ou nada, só meti o louco. Isso daí foi um imbromation, um improviso imbromation, a gente não é poliglota nem nada.
Tá ligado? Aí, técnicas forma. E técnicas, né, mano? Igual o Leozinho uma vez rimou em inglês lá, mano, mas tipo, eu acho que ele sabia o que ele tava falando, mas, mano, todo mundo ficou tipo, what the fuck, tipo, gritou pra rimar desse, ele sabe o que ele tava falando, né, velho? Mas é isso, mano. Milhouse versus Kevão. Essa daí já passou em um dos nossos tags, se eu não me engano. Um tags antigo aí. Essas rimas aí foram fodas, mano. Kevão é monstro, hein? Kevão, você é louco. Monstro sagrado, mano. Muito... Aprendi muito com esse mano aí, mano. Salve, Kevão. Moleque monstro, hein? Salve, salve, Kevão! Verdade. Você me chamou de Annabelle, pra você ficou moiada. Que depois da batalha você tem pesadelo até acordado. Sabe, camarada, assim eu não minto. Verdade é um ponto de vista, quando 2 mais 2 é igual a 5. Jamais, só se você fazer 2,5. Metade que eu faço no freestyle, então gemeio. Só pra você entender que a base faz a matemática. Eu faço a rima, tô tranquilo, vento, gospe a pneumática. Tá vendo, camarada, essa é a sagacidade. Quem não aceita como é, adapta toda a verdade. Sabe, meu irmão, assim que é diferente. Aceita como a vida é, seja gente da minha gente. Sou a gente da sua gente. Eu tô tranquilo, irmão, meu parceiro, a vida é dessa, é o meu crente. É tipo um cristão na ideologia cristianista. Mas eu sei que muito morre em bomba vietnamita. Tá vendo, camarada, nessa cena foi verdadeiro. Porque com certeza você se comprometeu. Quis falar de cristão, logo pro macumbeiro. A intolerância religiosa afeta o reino meu. Só que eu vou falar, tudo bem, eu vou falar. Eu falei que eu sou cristão, eu não vim pra te julgar. Pois eu sou apenas um, e apenas um menino. Não é Deus e não sou eu que faz tribunal clandestino. Tá vendo? Nossa! Toma no cu, tio. Tá, porra, essa do tribunal clandestino foi foda, hein, mano. Foi, mano, pesado, mano. Dessa daí até fala, mano, que eu tirei essa referência até de um som de um parceiro meu, tá ligado? O Vic MC, tá ligado? Ó, o Vic, mano, Vic, pode Vic crer, MC, velho. Salve, Vic. Faz tempo que não cola, hein, mano, moleque da hora. Polêmico. Pá. E tipo, mano, referência, tanto que é bom, mano, um MC monstro aí. Velha escola, tá ligado? A gente aprendeu muito com ele, mano. É referência pra muitas pessoas aqui, mano. Independente de quem ganhou, quem ganhasse, mano. Tudo jóia, tá ligado? Mas foi foda, né? Você ganhou esse round aí? Ganhei. Da hora. Esse round aí foi... Mano, que porra é essa que você falou, velho? O vento cospe o pneumático, velho. Então, família. Não, mano, que porra é essa, velho? O vento cospe o pneumático. O que acontece? Pneumática é aquilo que trabalha com cabos de vento. Eu, por fazer muito Senai e essas coisas aí, né? Moleque nerd, todo dia lá, vai lá, tem vento aqui? Vamos, vou fazer uns bagulho. Então, mano, era aquilo que... São atuadores que trabalham com vento. Então, vento gospel é pneumática. Foi pra complementar o verso a respeito do vento. Então eu soltei essa parada aí na hora do improviso. Quando tá lá, o coração tá batendo a mil diante dos BPM lá. Ah, pô, bagulho falei de vento, vou ter que complementar com alguma coisa aí. Só veio isso na minha cabeça. Pode crer, mano, mas é conhecimento, aí. Pô. Se a galera querer realmente saber agora o que, que é isso, já tá explicado, pô. Flow Senai. LC versus Milhouse, tio. Eita, danado. Nossa, LC monstro. LC é zica, hein, mano. Vamos ver o que aconteceu aí, mano. Não lembro dessa aí também não, parça. Eu não evito, cê falou que o LC é vitamina. Que meu flow é Ritalin, avançado igual Ritalina. Sabe que eu vou tomando, pensando, meu mano, bem na moral. Como minha mente se eu tivesse tomado um Adderall. Pode entender, já predomina. Seu talento tá embaixo do sofá, na Fitalina. Aê, cê já parceiro, te falta pouca transparência. Tá lá mesmo, sabe que eu não sou infeliz. E o aspirador de pó, porra, é o seu nariz. Sabe que tá cheirando, meu mano é sempre ó. Eu vou na rima, meu mano, provando, eu não tô só. Cê já não tá só, é verso heresia. De tanto pó na mente, eu já cheirei seu tempo poesia. Então presta atenção na habilidade. Pois rima que eu tenho mesmo é com muita praticidade. Que poesia, heresia, meu mano, cê nunca bomba. Confundiu a heresia, ouviu o álbum lá do Djonga. Sabe que é bem pesado, meu mano, cê não faz. E no verso que você manda nunca é eficaz. Só que eu faço freestyle e adianto. De Djonga é olho de tigre. Pra você, cê já tá manco. Sabe por que na batalha agora tá nos mano? Cê já pegou seu mar, então desce pra ele se conta. O LC tá manco, minha rima é muito rara. Eu tô de tamanco, só que sambando com a sua cara. Eu não dou fala. Mestre de cerimônia aqui, eu sou mestre sala. Pode ser o mestre sala, só que tá entregue. Rimando chato desse jeito não deixa a mocidade alegre. Eita, danado! Usou até referência do carnaval, hein, mano? Os caras falam que é sambar na sua cara, né, cê mano? Você é louco, nós não vai no beat louco, não sabe? Dessa forma,
Você é louco, total admiração pelo LC, mano. Mas moleque, que round foi esse, ladrão? Você é louco, me forçou a soltar as ideias, mano. Moleque da hora, responsa, humildade mesmo, tá ligado? E foi que foi, mano. E... pô, mano, não vai ter as cantadinhas do Milhouse? Que o Milhouse só tem umas cantadinhas, velho. É engraçado, as cantadinhas do Milhouse. Só tem aquelas cantadas inesperadas pra ver, mano. Fala, vamos diferenciar, fazer alguma coisa. Às a vezes, galera pira, mano. Às vezes sai bom, às vezes eu viro meme, né? Como aconteceu algumas vezes, mas, mano... Quando que você virou mesmo? Infelizmente, contra o Mike, desgramado. Aí, Mike, você é da hora, hein, tio? Você me ferrou, cara. Moleque, da hora. Mano, vamos pra primeira posição, velho. Tomara que a equipe tenha se considerado uma cantadinha do Milhouse, cara. Porque eu dou muita risada, parça. Sem maldade. Isso daí é ganho. 15 versus Milhouse, foi no mesmo dia. Vamos lá, velho, vamos lá. Primeira posição, mano, a equipe preparou aí pra vocês. Eu não sou Mickey Mouse, aqui no argumento sou o tio Patinhas, mas acumulo conhecimento. Cê sabe a diferença na parada. Você é o Pateta, mas não o personagem. Não sou o personagem, no freestyle retrata. É porque eu trago os irmãos na rima que te metralha. Cê não vai entender. Verdade é presente, intercalo em São Paulo. Cala a boca, freestyle não sustenta, é metralha. Chama os seus dois irmãos porque sozinho cê não aguenta. Aprendi que essa pista cê contesta. Cê sabe, meu mano, que é murro e cê cai de testa. Não caio aqui de testa, talento tá precisando. O talento é dobro, sou de Jonga, um flow germiliano. Triplicando, o talento é pesado e hoje eu tô no modo insano. Eu quero que cê vá tomar no cu aqui na moral. Pode ser o de Jonga, firma a bunda que vai pau. Aê, sem brincadeira, você é cara de pau. Derrube, grito madeira. Cê grita até madeira, o freestyle é tiro. E cara de cara que tem malandranja, hein, e eu vou te dar livro. Só que minha rima aqui é o papel. Limpa sua cara maquiavada, cê é Maquiavel. Cê não vai dar papel, aqui a rima é oriunda. Pega o seu nome na folhinha, papel higiênico pra limpar a bunda. Aê, saia da frente, não é verdadeiro. O seu nome é fraude, aqui não passa de fuleiro. Não passo de fuleiro, no verso eu sou sagaz. Traz papel racionais, mostra pros cu como é que faz. Mano, você tava perdendo feio, mano. Tava, mano. No começo eu comecei pá, mano. Mas aí na metade eu baguetei por causa do Maquiavel, mano. Pesou. Baguetei, mano. Baguetei, mano. Você é louco. Mas aí. Mas você ganhou na última rima, parça. Na última. Caralho, você tava perdendo, mano. Eu falei, pô, mano, como assim? O que ele fez pra ganhar essa batalha? Porque eu vi que você tava levando couro ali já, mano. Que, tipo, eu tava vendo até nos comentários, eu falo, caramba, como que pá, mano, ele chegou, como ele ganhou, pá, não sei o quê. Ele já tava perdendo, aí quando eu vi a última rima, os caras falaram, caralho, da hora também, mano. Eu tava nessa mesma impressão também, mano, se não fosse essa última rima, Racionais aí, ó, já tava lascado, graças a Deus, papel. Papel higiênico já salvou você, salvou, mano. Salvou em várias ocasiões. Demais, mano. E, mano, já deu vontade de bater um barrão na batalha, velho? Ah, parça, sempre, né, mano? Mas vou fazer o quê? Controlado, né, de cachorro? Mas nunca deu aquele pendinho que sai aquele caldinho assim, que você... Puta, mano, fodeu, velho. Agora tem que cagar mesmo, mano. Não, não, já perdi a meia por causa disso, mas isso aí é embaçado, né, mano? Fazer o quê, né, parça? Sabia que eu ia. Milhouse solta a voz. Que é isso, velho? Mano, aí foi o quê? Eu acho que foi uma brecha, né, mano? Não é possível, mano, mas... Chano! Quero o beat virar, quero o beat virar. Vai, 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 vai. Milhouse pedindo vibe da plateia, mano. Aí, o que os caras estão fazendo? Vamos lá, vamos lá. Não, mano, olha isso, tio. Aí, família, quem puder levantar a mão. Quem não tiver mão, levanta o cotoco. Quem não tiver cotoco, levanta a perna. É isso mesmo, família. Sai, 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 sai. Levanta pra ninguém sentir inferiorizado. Essa é boa, mano. Vamos usar a beleza daí, mano. Pô, todo mundo, se não tiver, planta banana. Mas não tem nem como, mano. Dessa forma. Porra, mano, a cantadinha do Milhouse, velho. Aqui, tipo assim, ele tava fazendo uma pré-rima ali com uma cantadinha. Mas, mano, quando ele rima cantando é engraçado demais, velho. Então,
travou na hora lá, eu falei, mano, que artefato que eu ia usar? Se eu ficasse normal, eu até daria, mano. Mas aí eu quis fazer isso. É treinamento, né, mano? Umas horas saem boas, outras horas são ruins, mas... Acontece, mano, mas... O Moito também tá com terror nas cantarias, né, nas cantarias também. Muito louco. É, mano, isso é uns artifícios da hora, né, mano? Uns artifícios, mano. Tá, pô. Mas aí, guerreiro, satisfação demais, hein, mano? Obrigado por ter. Porra, velho, o programa foi muito louco hoje, certo, familiar? Espero que vocês tenham gostado. E, meu, deem temas, sugestões, o que, que vocês querem de introdução. E, família, curtam e comentem aí, mano, qual meta que você quer? 15 mil likes, mano, você quer 15 mil ou 20 mil? Fala aí, mano. Cara, pra mim, mano... Ixi. 5 já tô feliz, mas é isso. Quanto mais. 15 mil likes então, familiar. Na boa, 15 mil likes pra gente conseguir bater essa meta. E, meu, compartilha aí no Twitter, compartilha no Facebook, compartilha no Instagram, arrasta pra cima, aonde for, mano, porque o nosso quadro tá crescendo a cada dia graças a vocês, meu. Então, velho, Deus abençoe. Espero que vocês tenham gostado do nosso fundo novo aí, mano, que é a nossa temática. E mandem e-mails no nosso e-mail aqui, ó, com vídeos de até 30 segundos. Você que tá assistindo o TexBD pode participar do nosso quadro, fazendo vídeos engraçados de até 30 segundos. Como é vídeos engraçados, mano? Os caras mandam vídeo dançando, os caras mandam vídeo fazendo poesia, os caras mandam vídeo fazendo palhaçada, tá ligado? O que você quiser, mano. 30 segundos. Até 30 segundos e que seja de você com seus amigos, mano. Não mande de outras pessoas, mande de você com a sua turma, tá? Pra ficar bem mais... legal da gente divulgar. E, mano, por favor, mano, vamos ajudar nós aí. E é isso, família. Estamos muito felizes. O quadro está indo aí pra muitas visualizações, crescimento da hora, mano. Tamo junto. Fiquem com Deus, mano. Até o próximo Tags. T, T, T.